Times are late under the moon, then I thank God I'm breathing. And I pray, don't take me soon, cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. No one negativity is around. I know someday it'll all turn around because all my. Pegou, galera. Tá levando. Levando. Tá levando. Tá levando. Tá levando. Venha. Uhul, peguei uma. Até que enfim. Puxar na tora, galera. Agora achar que eu... Achei. Top. Vamos ver onde ela tá. Só nas ortigas aqui, galera. Cadê o bicho? Ixi. Tá só nas ortigas, velho. Tá aqui, ó. Ave. Pequena. Mas tá na mão. Ai, pro frito. Bora, deixa brigar, galera. Deixa brigar. Tá aí, ó. Top. A pescaria tá ruim, galera. Simbora, deixa brigar. Pegou, galera. Trairinha, deixa engolir. Deixa engolir. Deixa engolir. Venha. Porra, velho. Porra, perdi uma trairona, velho. Pegou. Deixa eu levar. Deixa eu engolir. Venha! Uhul! Eita! Bruta, viu? Traída tem que puxar assim, pô. Senão ela solta no meio do caminho. Olha lá pra galera. Se não puxar assim, boy, ela solta no meio do caminho. Ó. Show, viu? Top. Deixa brigar. Pegou, galera. Tá levando. Levando. Deixa engolir. Deixa engolir. Deixa engolir. Venha. Traíra é fogo, meu irmão, pra escapar. Não, não tava engolida. Pegou. Venha. Agora você veio, viu? Perdi essa traíra, galera, umas 4 vezes, viu? Agora ela veio. Tá aí, viu?
Deixa brigar, galera. Top demais. Show de bola. Salve, galera. Isso aí foi mais um vídeo para vocês que gostam do canal, galera. Extrairinha aqui, é uma pescaria bem rápida. Se você gostar do conteúdo, galera, se inscreva. Deixa o like. Tamo junto, pessoal. Até o próximo vídeo. Que Deus abençoe sua casa, que Deus abençoe sua família, que Deus abençoe suas pescarias. Tamo junto, galera. Deixa brigar. Simbora, pescadores.